told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same. E aí, meus amores, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Antes de começar o vídeo, vou pedir um favorzinho pra vocês, pra que deixem um joinha nesse vídeo para ajudar nosso trabalho. É bem rapidinho. No vídeo de hoje trouxemos Daria, mais uma atleta que pertence à lista de mulheres com físicos incríveis construídos através da musculação. Daria faz um caminho com uma rotina bem ativa em atividades físicas, incluindo levantamento de peso, e também adora trabalhar sua flexibilidade, como podemos ver nessas imagens. Ela é bem flexível e bem resistente a diversificados tipos de exercícios, desde os mais leves até os mais intensos. Daria reside em Vancouver, Canadá, e é um verdadeiro sucesso quando se trata de modelos fitness que motivam muitas pessoas nas redes sociais, pois atualmente em seu Instagram ela conta com exatos 135 mil seguidores que amam acompanhar seu estilo de vida, onde ela mostra toda a sua rotina de treino. Ela impressiona com essas curvas fabulosas, e olhando para suas imagens de 2 anos atrás, podemos concordar que ela teve uma evolução importante em seu shape, né? Ela já tinha um corpo simétrico, mas ainda faltava um pouco de desenho em seus glúteos e também em suas pernas. E ela, com sua dedicação e seu esforço, conseguiu tornear ainda mais cada parte de seu corpo, deixando ele ainda mais incrível. Daria nos mostra que o condicionamento físico, com a abordagem e a mentalidade correta, é literalmente uma experiência que muda a vida de qualquer pessoa, assim como a dela. Mas eu quero saber de vocês, meus amores, o que acharam da evolução física dela? Deixe aqui nos comentários. Um beijo a todos os inscritos do canal e até o próximo vídeo.